Olá! Nesse vídeo, nós vamos abordar sobre as 8 igrejas mais concorridas na Grande Belo Horizonte para se casar. Meu nome é Carlos Ventura e sou especialista em fotografia e filmagem de casamento. Primeira igreja mais concorrida da Grande Belo Horizonte, a Igreja Nossa Senhora da Consolação em Correia, que ela fica lá no bairro Santo Agostinho. Essa é a primeira igreja. A segunda igreja é a mais famosa da Grande Belo Horizonte, a Igrejinha da Pampulha, que fica logo ali na orla da Lagoa da Pampulha, é lógico. E nós temos aqui em terceiro lugar a Igreja São José, que fica lá na Avenida Afonso Pena, região central da Grande Belo Horizonte. A parte, nós temos a quarta, que é a capela do Colégio Arnaldo, que fica ali na Savassi. E se você gosta de igrejas mais rústicas, temos aí a Igreja da Boa Viagem, que fica ali no bairro Funcionários. Agora, se você não é católico, se você não tem uma denominação religiosa, você pode optar pela Igreja Metodista Isabela Hendricks, que fica na Rua da Bahia, onde ela é muito bem quitada também, podendo fazer seu casamento na sexta, no sábado ou no domingo, com as suas datas abertas um ano antes. Temos aí a Igreja também Batista da Lagoinha, para quem é membro da Igreja Batista da Lagoinha e opta, são uma das igrejas mais requisitadas no quesito evangélico. E por último, né, em oitavo lugar, a Igreja São Gonçalo, que é a igreja matriz do Centro de Contagem. Então tá aí, pessoal, essas são as 8 igrejas mais quitadas da Grande Belo Horizonte. Aí fica a dica. Quem falou foi o Carlos Ventura e até o próximo vídeo.